Bom dia, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E, mano, começou terça-feira, bora trabalhar. Você tá doido, que frio, cara. Calma aí, tá meio enferrujado. Não tá dando esquentada nela agora, vamos ver se ela liga primeiro. Ligou. Vamos lá. Rapaziada, você tá doido? Tá frio, hein? Rapaziada, só não vou tá falando muito, tá? Tá frio, é minha desculpa de hoje, pra mim não tá falando. Tá bom, né? Eu não dei pisca pra entrar. Ai, ai. Rapaziada, eu coloquei a rolinha no escape, tirei o filtro, botei um pouquinho mais massa, né? Nossa, cara, acho que eu vou parar aqui nessa subida aqui. Vou ficar na frente do sol. Nossa, quando chega na sombra, cara, vem aquela brisa gelada. Você tá doido? Tem um rolamento da moto que tá indo. Nossa, o carinha vai virar pra lá e entra no meio da faixa. Tá bom, né? Normal na minha cidade. O cara tá fumando, rapaziada. Infelizmente minha motinha tá fumando, ó. Mas só por enquanto. Cachorro não abuse não. Ai, ai. Bom dia, rapazes. Cara louco, já cedo.
Tá não, a sorte que eu tô sem buzina, senão ele ia escutar a buzina na traseira dele. Tá ocupando minha faixa, deixa eu passar pra cá, cara. Tá frio, tá ventando, mas eu tô acelerando, tá vindo um vento gelado. Eu não sei andar parado. Eu não sei andar devagar, rapaziada. Aqui eu vou aqui atrás. Eu não sou louco de passar.